Ok, estamos de volta. Todos com a apostila de inglês na página 12. Página 12 é a que vamos trabalhar hoje. Primeira coisa, circle the numbers in the word search puzzle and check yes or no. Então, nós temos aí os números de 1 até 10. Nós vamos procurá-los aí no caça palavras. Então, a teacher vai dar um tempinho e vou esperar vocês mandarem um ok. Não precisa mandar foto agora lá. Manda ok a hora que terminar de procurar todas as palavras. Tá bom? Aí eu volto com a correção. Vamos lá? Ó, vou mostrar o primeiro exemplo. Opa! Ó. One. Aí vocês vão lá, one, two, ok? Agora, three, four, five, six, seven, eight, nine e ten é com vocês. Aí eu vou esperar o ok, teacher, combinado?